Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafael Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, galera, pelo amor de Deus, deixa muito like, se inscreve se tu não é inscrito, mas geralmente quem vê esse vlog raiz é só inscrito, então tu é foda bagarai, mano. Parabéns, tu é foda bagarai, tu vê vlog raiz. Que é um... nada mais é que é a minha vida aqui, o canal sobre a família Nunes e sobre a comunidade que eu criei e ainda continuo criando e pretendo que cresça muito. Enfim, se tu faz parte dessa comunidade da família Nunes, deixa muito like, se inscreve no canal e ativa o sininho, gente. Ativa o sininho porque é muito importante e eu vou dizer o porquê agora. Enfim, pra quem não sabe que primeira vez no vlog raiz, parabéns! Você vai aprender agora como é que é um vlog raiz. É um vlog sem edição nenhuma, mano, onde eu só falo, explico o que tá acontecendo, mostro alguma coisa do canal, falo alguma ideia pra vocês doida, explico que se tá acontecendo alguma coisa boa, ruim, boa e ruim. Enfim, coisa boa, graças a God, mano. Não Godzilla, a God. Que o canal tá chegando aos 17 mil inscritos, família. Isso é muita gente, mano, é muita gente. Eu nunca pensei que eu fosse chegar. A nossa meta é 20 mil, né, mano? Vamos tentar conseguir os 20k até o final do ano, gente. Tamo aí tentando, gravando igual um doido. E eu vou mostrar pra vocês isso aqui, ó. Galera, essas são as métricas do canal nos últimos 30 dias. E o que, que a gente pode dizer, ó? O que afetou o seu desempenho no canal? Mano, a gente teve muito mais vídeo publicado, ó. Muito mais vídeo publicado. Foram, em um mês, foram 89. O mês tinha 30 dias. A gente praticamente, só faltou um vídeo num dia. Que geralmente é 3 vídeos por dia. Eu fiz no mês de março. Faltou um dia de março pra bater 3 vídeos por dia. Só um vídeo. Porque o mês tinha 30 dias, então teria que ter feito 3 vídeos por dia. Então teve algum dia aí, provavelmente, que eu rateei. E, enfim, infelizmente eu não consegui postar 3 vídeos por dia. Eu fraquejei nisso aí, gente. Mas mesmo assim, galera, a gente conseguiu postar num mês 89 vídeos. Gente, é uma marca gigantesca. E o esforço foi recompensado, família. Tanto pelo aumento do número de inscritos, aumento no número da própria receita do canal, né? Que a gente... que eu, no caso, eu ganho AdSense a cada... por 1000 visualizações. Enfim, é um bagulho que nem eu entendo direito ainda, mas... aumentando as visualizações, eu ganho um pouquinho mais. Então, isso ajuda muito. Como eu falei pra vocês, eu ainda preciso pagar esse microfone, gente. Então, é foda bagarai, família. Você acha que é fácil ser youtuber? Cara, 89 vídeos eu nunca tinha feito no mês. Mano, eu gravei 89 vídeos no mês. 3 vídeos por dia durante um mês. Eu acho que eu bati um recorde pessoal aqui, um bagulho que, tipo, mano, nunca pensei que eu ia gravar tanto. E praticamente praticamente eu fiz live toda a noite, mano. Toda a noite eu fiz live durante a semana. E mais vídeos durante o dia e live durante a noite. Então, cara, foi muito puxado. Tô acabado ainda, preciso descansar. Mas agora que a gente tá conseguindo essa métrica, aí sim que eu não posso descansar. Então, só me ver, eu só percebo que eu preciso continuar fazendo isso, 3 vídeos e, enfim, mano, por mais de 500 novos inscritos no mês, só no mês, mano, mais de 500 novos inscritos, o que eu considero muito, mano, porque em 2 meses a gente bate 1k, bate 1000 inscritos aí. Óbvio que varia muito, né, de vídeo, de live, pode ser que um vídeo exploda, pode ser enfim, é isso, e é por uma dessas que a gente não pode desistir, família. Porque uma hora acontece alguma coisa, o canal explode, uma hora a gente consegue ir bem, uma hora a gente consegue uma parceria bacana. Então, fica a dica aí, mano. Nunca desistam, velho. Nunca desistam. Enfim, mano. Vídeos que eu nunca pensei que fariam sucesso e eu gravei, tipo, pra ensinar o pessoal. Esse vídeo tá bombando agora. É como fazer lives pelo celular igual o Nobru. É, mano. A gente conseguiu muita visualização também esse mês de março que passou, né? Muitos novos inscritos. E, enfim, cara, eu ainda não acredito, gente, 89 vídeos, mano. Enfim, família, eu queria dizer que eu tô acabado, mano, vocês estão vendo a minha cara aqui. Eu ainda vou gravar uma live hoje, mano, live conversando com inscritos, mano. Vê se pode, gente, vê se pode esse estado aqui, eu vou gravar a live. Vou fazer gravar a live, não, fazer a live. E é só isso que eu queria conversar com vocês, mano. Eu queria realmente pedir pra quem assistiu até aqui, comenta uma coisa legal, mano. Se puder, compartilha o canal pra um amigo, vai ajudar demais. A gente tá chegando aos 17 mil inscritos aí, que é um marco muito top pra garai.
Inclusive, olha a minha Páscoa, mano. Se tu chegou a esse vídeo, olha só, cheio de chocolate pra comer em live, mano. Deus o livre. Eu que comprei, tá, gente? Antes que fale, é patrocínio. Não, mano, é Rafatrocínio mesmo, eu que paguei. Enfim, gente, se tu chegou aqui, muito obrigado. Só pra avisar isso que eu tô cansado dérrimo, mano. Porque eu trabalho ainda, gravo live, gravo vídeo. E graças às pessoas que são meus inscritos e viraram amigos, tipo Hiro, Nevoy, João, Note, o pessoal que me ajuda a fazer corte, a criar thumb, me dá algumas ideias. Então só tenho a agradecer a esse pessoal também. E muito obrigado, mano. Muito obrigado de coração. Vamos bater 17 mil inscritos de uma vez. E é isso aí, família. Deixa muito like, se inscreve no canal. Valeu, falou e fui.